O vídeo de hoje, vamos dar dicas da JVC GY-HM250U. Então vamos dar dicas simples, muito simples, atendendo até a perguntas de vocês aí que já adquiriram e têm reportado seus questionamentos para o nosso suporte técnico. Tá? Muito bem, primeira coisa, tá? Primeira coisa, por incrível que pareça, muita gente pergunta como é que eu coloco essa câmera no automático, eu quero trabalhar com tudo no automático. Ó, perfeito, observe aqui junto à parte ótica, você tem dois botões aqui, ó, Full Auto e AF/MF. Full Auto para deixar tudo em automático e a parte ótica, Auto Focus e Manual Focus. O detalhe que o pessoal não observa é que esse botão, principalmente o Full Auto, tem que apertar e segurar para que ele assuma. Não adianta só dar um clique. É aperta, segura, ele assume. Então, como que funciona? Ó, eu vou começar, ela está em Full Auto, eu vou passar para manual. Ó, eu vou pressionar o botão aqui, Full Auto, aperto e seguro. Pronto. Ó, ela passa a ir para o manual. Ó, aperta e segura. Volta para Full Auto, aperta e segura, vai para o manual, ó, M de manual, aperta e segura, automático, perfeito? Então, isso é uma primeira coisa. Parte ótica, ó, autofocus, manual focus, ó, quando eu aperto e seguro, ó, vai para o manual focus, está em foco manual, ó, aperto e seguro, volta para o automático. Vamos fazer o seguinte, ó, vou pressionar, deixar no foco manual, tirar o foco aqui e vamos voltar para o foco automático. Ó. Aperta e segura, voltou o foco. Simples assim. Terceira coisa, o pessoal tem encontrado dificuldade em localizar certos menus. Por exemplo, o menu de formatação. Então, basta você acessar o menu aqui na lateral, no LCD aqui, você tem o botãozinho de menu e tem o knobzinho de navegação. Então, é muito fácil. Ó. É menu, você vai navegar aqui até o menu System. Do menu System, você dá um Enter, né, e vai para Mídia. No Mídia, entra em Format Mídia. Ele já identificou que eu estou com um cartão no slot A. E é só dar um outro Enter aqui para que a formatação se execute, ó, vai pedir para confirmar, ó, você dá um Enter aqui, vai formatar, reiniciar esse cartão, ó. Tá? Simples assim. Outras dicas como fazer a transmissão via internet, fazer essa câmera, ela streama. Consulta nosso canal, nós já temos publicado aí como que ela streama e mais dicas você pode encontrar no canal da Sigma.